tempo não está a grande coisa, companheiros. Como é que é? What's up, motherfucker? Good morning! Eu não gosto de estrangeirismos. Não gosto daquela malta que fala metade português, metade inglês, CEOs, FIFOFOs, FIU. Essas merdas. Não é a minha praia. Há bem que a malta agora... Epá, não sei. Não sei porquê. Avancemos. Era uma coisa que eu gostava de evitar. De ser tão... Como é que eu dizer? Tão... Não é queixinhas, pá. Mas... Gostava de ser... menos crítico. Gostava. Epá, mas a malta também não ajuda, meu. A internet não ajuda. O TikTok não ajuda. O Facebook não ajuda, meu. É muita malta a escrever mal e porcamente. É... Epá, coisas... bué de estranhas a acontecer. Mas prometo tentar tornar-me uma pessoa melhor. Ora, o que é melhor para uns pode não ser melhor para outros, mas eu quero tentar ser um tiquinho diferente daquilo que eu sou, principalmente em relação às críticas. Lá está, cada um é como é, depois a malta expõe-se. Eu estou-me a expor para o YouTube e arrisco-me a que as pessoas façam críticas de mim. É tranquilo, é tranquilo. Eu digo é tranquilo porque eu não tenho recebido críticas negativas. Portanto, está-se bem. Quando começar a receber, se calhar, está-se mal. Logo se verá. Mas é uma situação que eu quero... possivelmente dar aqui um toquezinho. É isso. E falar menos palavrões. Até porque há a malta de família que vê isto. Ah, Ismael, pá. Não te fica bem, não sei o quê, e tal, e coisa, para a imagem, isto e aquilo. Há a malta que ainda dá muita importância à imagem. E a imagem é uma coisa importante. É. É. Está bem que não se pode julgar o livro pela capa. É o que se diz, correto? Mas, malta, eu se for comprar um livro, se não for atraído pelo título e pela capa, também não vou estar ali 30 dias a ler o livro para decidir se compro ou não, até porque já li o livro, não faz sentido. E eu para entender, não deu? Nice! O que é que temos aqui? O acidente aconteceu na circunvalação, no Porto, durante a manhã deste sábado. E que mais diz? Rei dos catalisadores atropela ciclista com carro roubado e acaba detido. Oh malta, este monte de merda, eu não queria ser um gajo crítico, mas a internet não ajuda, pá. Este monte de merda esteve na sexta-feira, ontem, no tribunal, pela oitava vez. E pela oitava vez, foi libertado. Ah, vão gozar com o caralho, meu. E o Voz dos Moris, aqui você o diz. Pois é, eu às vezes tento filmar a nininha, a minha cadelita, a minha dócil cadelita. Epá, mas ela aproxima-se muito da câmara, depois começa-se ali a enrosgar, depois foge. Epá, e nem sempre é fácil apanhar a bichita. São animais, pá, são animais. São bichinhos irrequietos, como diria os alentejanos em relação aos caracóis. São animais irrequietos, pá. Ora, District of Fight, sábado, como já deu para notar, está aqui um nevoeirozinho nojento, não é? Eu vou à minha agência de viagens, que fica aqui em Esmoriz, que é as... A gaja meteu-se assim um bocado à parva para parar aqui na passadeira. Mas tudo bem. Tudo bem, há espaço para todos, já diz o nosso amigo Saúl Relvas. Eu já tinha ultrapassado isto tudo. Vou à minha agência de viagens, a Esmoriz Tour, em Esmoriz.
que eu ontem o transportes a gar, não sei como é que se diz, o cais da David Neto, já faço viagens pelas Moristour há bastante tempo mesmo, mas hoje, desta vez, eu escolhi uma menina diferente para tratar das minhas férias. Ai! Vou ficar rouco! O Outsider vai de férias 5 dias, antigamente costumava ser 7, mas por algum motivo, para o sítio onde eu vou, com o plano que eu vou, é apenas 5 dias. Mas pronto, é pá, 5 diinhas é melhor do que nada, não é? Olha, agora vim aqui este motar e há bocadinho em Cortegaça ia tendo um acidente e me enfaixando na traseira de um carro. Porquê? Porque vinha um motociclista de frente com uma pendura, uma ou um pendura, não sei, que fez o gesto para cumprimentar e eu estava a olhar para a mão, estava a cumprimentar, desviei o olhar e quando dei por ela estava quase em cima da traseira do carro, mas correu tudo bem. Não ia dar jeitinho nenhum ter um acidente, até porque a minha mãe, antes de eu sair de casa, disse-me: olha, tu levas aí uma pipa de massa, não é melhor ir de carro, não é mais seguro, pode ser um acidente e roubam-te o dinheiro. Ela faz logo um filme do caraças. Mas pronto, mas ia acontecendo. Há que confiar nas velhinhas. Eu chamo a minha mãe de velhinha com um B. Velhinha, não é velhinha. Não, velhinha não é fixe. Velhinha é mais nice. Também já fiz serviço aqui, como segurança. Ora, vou deixar aqui deste lado. E é aqui que o Outsider vai marcar a sua viagem de férias para mais 3 pessoas. Ou seja, no total somos 4. Está fechado ao sábado. Pá, eles costumavam abrir. A Ana Galiza costumava estar aí ao sábado à tarde. Ao sábado à tarde não, sábado de manhã. E acho que de tarde também. E eu penso que já devo ter vindo aqui com o meu cunhado algumas vezes para marcarmos viagens, mas pronto, tudo bem. Outsider, por onde é que tu vais? Não digo! Vai ser a fucking surprise, motherfucker! Eu noto que estou com uma atitude diferente, aliás, bem diferente do qual que estava algum tempo atrás, alguns anos atrás. Obviamente, tudo isso por causa da depressão que o Outsider teve. Ora, acho que dá para notar que o Outsider está um bocadito melhor dessa situação. Estou, amigo, estou. E mesmo a nível profissional, a nível pessoal, estou bem, estou calmo, estou tranquilo, estou relaxado, pá, está bom. O ordenado é que podia ser melhor, podia, mas para aquilo que eu faço, é pá, delícia, está mesmo bom. Bem, eu vou de viagem, conforme já vos disse, não será aqui no continente, fuck. Já estou a dizer mais ou menos para onde é que eu vou. Oh, malta, eu depois mostro-vos imagens. Eu vou de viagem no dia 26 de outubro, volto no dia 30 de outubro. E depois, dia 31, devo ter um jantarzinho para comemorar o Halloween. E também acho que nesta altura do campeonato seja um bocadinho óbvio que faz-me falta a companhia da minha pequenita, não é? É claro que eu gostava de estar com ela e participar em algumas merdas com ela. Gostava de a ter aqui ao meu lado, sentir o cheiro dela, o toque dela. Mal, não vou estar aqui com lamechices, mas faz-me falta a minha pequenita. Entretanto, estamos em Santa Maria da Feira. E eu quero, aproveitei, aqui o tempo está mais solheiro, está mais, um bocadinho mais fixe, com menos nevoeiro, e quero ver se o Cantata está aberto. É pá,
Se calhar para não ir sempre aos mesmos sítios. Embora que aqui possa ser, e daí talvez não, ia dizer que a polícia costuma andar muito por aqui, mas também a partir de uma certa hora a polícia costuma andar muito pela zona dos Moris. Isto obviamente para evitar multas de excesso de álcool e evitar ficar sem carta, porque eu tenho visto muita gente, tenho presenciado pessoalmente muita gente a entregar as cartas e a ficar aos 6 meses, 7 meses, 2 anos sem carta. Yeah. E pá, se não era nada fixe aqui para o outside. Aliás, ficar sem carta não é nada fixe para ninguém. Mas um gajo mete-se à bronca, o senhor vai para onde? Vai para aqui. Não, já não vais. Pronto. É, um gajo mete-se a jeito e depois, claro, as multas aparecem. Eu apanhei muitas multas por excesso de velocidade quando estava a trabalhar como técnico de cabeleireiro. Sim, técnico de cabeleireiro, técnico formador de cabeleireiro, de produtos de cosmética capilar, e tinha algumas reuniões em Lisboa e fazia muitas vezes Santa Maria da Feira, Lisboa. Epá, e na autoestrada, na A1, aquilo era quase o pão nosso de cada dia. Apanhei muitas multas, tudo acima dos 160 km por hora. Pá, foi uma barbaridade. É por aqui. E então queria ver se o Catata estava aberto para possivelmente tomar aqui uma cervejinha. É um daqueles melhores barzinhos que eu também gosto. Também é assim, companheiros, eu nesta fase em que estou, eu só saio de casa à sexta-feira à noite. Ao sábado não saio de casa à noite, porque pá, é pancada minha, não tenho nenhuma razão específica de ser. É uma pancada que eu tenho e ponto final. E o quê? Ah, e também estou a reduzir na quantidade de álcool, também para não consumir tanto álcool, para não ficar também completamente chapado e depois vir de forma completamente irresponsável para casa, ter acidentes com a moto, com o carro, por aí fora, pá, não é nada agradável, como devem de calcular, certo? Vocês não são burrinhos nenhuns, e tenho ido para casa relativamente cedo. Ainda ontem, por exemplo, na sexta-feira, fui para casa, eram 11 da noite, 23 horas. Tem aqui um barzinho também, que pelos vistos é porreiro, de vez em quando costuma ter música ao vivo, mas não sei se será a minha praia. Eu não gosto de sítios com muita gente, e estes locais costumam ter muita gente. Ora, tá, tem ali Public House Beer Shop, olha, Lovecraft, e cheira-me que seja uma cervejaria, mas não está aberto aqui. Olha, puser aqui uma ceninha toda nice. Está-se bem. Bem, companheiros, vamos lá, vamos sair por aqui. Este vídeo, se calhar, já está um bocadito longo. Eu já não sei, para variar, eu já não sei de que é que falei. Mas espero que tenham gostado do vídeo. Não sei se vou sair à tarde para tomar um cafezinho ou qualquer coisa. Eu gostava de tomar um café agora de manhã, aqui nesta zona. Tenho de ir para casa, porque ando aqui com uma boa quantidade de dinheiro e não é fixe. Conhecem esta zona de Santa Maria da Feira? Isto é fixe. É uma cidade antiga, muito porreirinha. Olha, eu tinha aqui um caralho que podia encostar aqui, tomar aqui um cafezito. Oh, nem de propósito. Tem aqui pizzaria. Oh, ali é uma cena de relógios. E acho que tapas e petiscos. É uma zona fixe, é uma zona muito fixe. Cresceu, mas cresceu bem, cresceu de uma forma organizada. Isto é, está em condições, está. Vamos tomar um café. Thank you.
ligado? Esta pizzaria também parece interessante. Tem uma esplanadazinha na parte de cima com mesas. Parece bastante interessante para jantar aqui. E tem um bom aspecto lá. Vamos ver. Assim já fica ligada. Tem um bom aspecto. Vamos espreitar. E há forno a lenha. Está fixe. É uma questão de um dia destes vir aqui experimentar. Anda, senhora. Aí não anda nada. Como é que está o som com o capacete aberto? Está fixe, não? Vamos lá fechar isto. Aquele gajo decidiu parar ali. E agora... Agora eu vou fazer isto assim, desta forma. Assim. Assim. Sai daí, paneleiro. Não está ali a fazer nada. Bem, companheiros, eu acho que este vídeo fica por aqui. Eu espero que... Olha aqui, malta toda nas esplanadas. É, Santa Maria da Feira é um sitinho muito, muito fixe, muito fixe. Tem aqui o Orfeu. Também tem uma esplanada porreira. As piscinas aqui. É uma cena fixe. A Feira foi uma cidade que cresceu bem. Na minha opinião, acho que tem muitas condições. Companheiros, tudo bom para vocês? Não sei se esta tarde faço vídeo ou não. Talvez faça. Não sei o que é que vou falar. Não sei o que é que vou fazer. Não sei por onde é que vou. Viva Portugal! Vambora, caralho! Toda a gente tem direito à sua opinião. Toda a gente tem direito a expressar aquilo que sente no coração. Wazama da vaga! Até o próximo vídeo, que agora sou eu que vou para a rotunda. E acabar o vídeo da rotunda não é fixe. Oh! Acabamos aqui. Oh, malta, acabamos aqui. Tchau!